Olá, está no ar na TV Beltrão, o programa Dentro do Fato, que conta hoje com a participação do comunicador Fernando Savian. Temos aqui em nossa bancada, convidada já pela segunda vez no nosso programa, a deputada Luciana Rafaim, ela que já está no seu terceiro mandato no Parlamento Estadual. O tema aqui hoje que iremos debater é a importância da mulher na política, tendo em vista que no Paraná, Luciana é uma deputada já que está no seu terceiro mandato, elegemos também pela primeira vez no Senado Federal uma mulher, hoje ministra da Casa Civil, a senadora Gleisi Hoffmann, e também, claro, pela primeira vez na história brasileira, o país está tendo como chefe do governo uma mulher. Então, sinta-se à vontade aqui, deputada, no nosso programa, mais uma vez, e eu quero que a senhora já nos responda qual é a importância da mulher hoje no meio político, tendo em vista que, muitas vezes, muitos anos atrás, a política era só, tinha participação só do homem. Hoje a mulher tem ocupado um espaço importantíssimo na política brasileira. Quero cumprimentar você, Madruga, o Fernando. Na verdade, quando a gente faz um debate sobre a participação da mulher na política, é indispensável a gente fazer um pouco o resgate de como está também a participação da mulher hoje no campo econômico, na sua participação no campo social e, claro, que na política. Na política, a gente vê a participação da mulher crescendo, mas ainda, como você mesmo disse, é um espaço bastante masculino. Até pouco tempo atrás era um espaço somente masculino. A mulher sempre teve muita dificuldade. Se olharmos pelo tempo que a mulher conquistou o direito ao voto, aqui no Brasil, 1932, que a mulher começou a ter o direito de votar e de ser votada. Então, a gente percebe que, como é um espaço assim, mais masculino, a mulher sempre teve viu a política como um tabu. Então, sempre teve assim, uma dificuldade de entender que era importante também a participação da mulher nesse campo. Hoje, nós entendemos que cresceu muito a participação da mulher no campo econômico. É normal você ver qualquer mulher trabalhar fora hoje, ou vamos dizer assim, não é qualquer mulher, mas a mulher é normal precisar, inclusive, trabalhar fora. Até por uma questão de sobrevivência, a mulher trabalha fora e por um direito. É um direito de ser, também se sentir cidadã, ter o seu ganho, ter a sua profissão, que também há pouco tempo atrás, se olharmos um pouco a nossa história, era difícil a mulher poder trabalhar fora, poder ter uma profissão. A briga toda que a mulher teve na questão de poder estudar, né, ter direito, ter uma faculdade, era bastante difícil. Alguns anos atrás era muito difícil a mulher ter direito a ir para uma faculdade, a ter um curso superior. E hoje a gente vê isso com muita tranquilidade, e isso é normal, como também é normal a participação da mulher no campo social, mas ainda na política começa agora com a nossa, vamos dizer assim, com a nossa grande conquista de termos uma mulher na presidência da República. A gente percebe que as mulheres começam a ver a política diferente. E o homem também começa a entender a importância do papel da mulher na política. Então, quando a gente olha para esse campo, a gente percebe que as coisas foram mudando porque muitas mulheres tiveram a coragem de começar a participar e romper um pouco tanto o tabu com relação à participação da mulher, como o tabu que a sociedade criou, até por entender que esse era um espaço muito masculino. E aí, então, começou a participação da mulher e a política realmente muda com o olhar feminino. Se a gente olhar um pouco assim, como começou a acontecer as grandes mudanças na questão mesmo saúde, a discussão da saúde, a discussão de conselhos, do conselho de saúde, a discussão da criação do SUS, sempre teve uma participação importante da mulher. Então, eu falo que a mulher, ela tem essa percepção desde dos pequenos detalhes até as grandes coisas. E isso é importante, que esse debate realmente aconteça e que a política abra cada vez mais esse espaço para que a mulher participe, que possa expor suas ideias, para que a gente possa ter uma sociedade onde sejam respeitados os valores, onde seja respeitado a posição tanto do homem quanto da mulher. Porque assim eu entendo que nós teremos, com toda certeza, um equilíbrio social. Hoje, Luciana, a mulher, ela tem, digamos assim, a voz ativa, tanto na Assembleia Legislativa, no Senado, no Congresso. Hoje, quando uma mulher, né, vai falar lá no Congresso, uma senadora, uma deputada,
todo mundo para ouvir, esse fato das mulheres estarem conquistando cada vez mais espaço também, o respeito por parte dos homens existe de uma forma mais acentuada? Você que já está aí no terceiro mandato, consegue notar essa diferença? Existe, Fernando, e vai muito também da competência e da participação da mulher, da forma como ela trabalha, aquilo que ela defende, os projetos que ela expõe, né, o que ela apresenta, o assunto que ela debate. Isso faz com que ela vai se credenciando, vai se firmando também na política. É claro que nós temos alguns exemplos, muitas vezes, de mulheres que participam, que não tem muito aquele esforço, assim como nós temos de homens, né? Mas o homem, muitas vezes, é visto como normal, se caso ele não se sai muito bem num determinado assunto, se caso ele não, ele é vereador ou ele é um deputado, mas não tem muitos projetos apresentados, muitas vezes é considerado isso normal, porque a cobrança da mulher é muito maior, muito maior, até porque muitas vezes o pessoal analisa já pelo fato da luta da mulher para poder estar na política. Muitas vezes é analisado isso, mas a mulher precisa estar nesse espaço, mas não está sabendo ocupar esse espaço. Então a cobrança é muito maior, assim como se olharmos hoje o exemplo que nós temos da presidente Dilma, nós sabemos que ela é analisada também pelo fato de ser mulher. Pelo fato de termos pela primeira vez uma presidente, ela é analisada também por isso. Então, a mulher é cobrada também pelo fato de ser mulher. E quando ela está na política, não é apenas cobrada por ser alguém político, ela é cobrada também por ser mulher. Então, aquilo que ela expõe, aquilo que ela defende, a forma como ela se veste, a forma como ela fala, tudo isso é analisado. Que muitas vezes a sociedade em si não cobra do homem, mas cobra da mulher. Mas eu entendo que é porque ainda é visto como uma certa novidade. E a gente espera que logo, logo isso seja uma questão bem tranquila, natural, como a gente vê hoje a participação da mulher no trabalho, na sociedade, que seja também visto dessa forma. Mas se olharmos pelo período que a mulher conquistou o voto até hoje, nós avançamos bastante, mas temos muito a avançar, porque se olharmos a Assembleia Legislativa, hoje a Assembleia Legislativa, 54 homens, aliás, 54 parlamentares, 50 homens e 4 mulheres. E isso que nós conseguimos manter, 4 mulheres, da legislatura passada também o número era 4 mulheres, e se manteve 4 mulheres. Aí a gente entende que, pelo menos eu defendi, que nós pudéssemos ter esse número elevado, mais mulheres participando. Pelo menos tivéssemos aí umas 10, 15 mulheres dentro da Assembleia Legislativa, eu acredito que a discussão ela se daria de uma outra forma. Mas, infelizmente, ainda não conseguimos, porque isso tudo faz parte de um debate que nós temos que fazer, que é o debate de como a mulher participa da política. É um espaço ainda, deputada, aqui, ainda precisa ser conquistado ainda mais pelas mulheres através da sua organização. Mas chegamos ao final do nosso primeiro bloco, voltamos logo em seguida, não saio daí. Estamos falando com a deputada Luciana Rafaim, claro, falando sobre o espaço da mulher na política brasileira. Até lá, voltamos já.